apostadores, tudo certo? Para os amantes de automobilismo, hoje eu estou trazendo o quadro All-in com a piloto Natália Xavier. A Natália é uma pilota de Minas Gerais, Betim, está especializando cada vez mais na pilotagem e tem sonhos ambiciosos. Então confira esse vídeo muito legal depois da vinheta. Valeu! Então vamos receber hoje a Natália Xavier. Chega mais, Natália, como é que você tá? E aí, tá bom? Tudo jóia. Beleza. Pessoal, como vocês viram aí, a Natália é nervosa na pista, viu? Natália é aqui, é uma mineirinha, né? Aqui de Betim, região metropolitana de Minas Gerais, tem 23 anos e tá aí na batalha, no sonho de se tornar piloto profissional. A rotina dela é voltada. Exclusivamente, né, Natália? Para se dedicar e aperfeiçoar cada vez mais e tentar buscar aí o sonho de se tornar piloto profissional. E hoje eu tô recebendo aqui uma piloto profissional, Natália Xavier. Eita. Então, eu tenho começado no kart em 2009. Eu tinha uns 11 para 12 anos. E sempre foi minha paixão. Eu sempre gostei de automobilismo. Como você conhece um dos meus irmãos, né? A gente, aqui em casa, a gente assistia a Fórmula 1 desde pequeno. E então, assim, eu fui introduzida à Fórmula 1 por eles. E assim, é um sonho que eu tenho desde pequenininha. Só que assim, eu não pude começar no kart com 6, 7 anos de idade, igual o pessoal começa hoje, né? Na verdade, até um pouquinho antes que o pessoal começa hoje. Porque meus pais não conheciam o esporte. Era um esporte muito caro. E ainda é, né? Acho que tá mais caro ainda. E assim, a gente não tinha aquele conhecimento. Então, depois que meu pai viu que era o que eu queria, que eu assistia todos os dias, a gente foi lá no Kartódromo Internacional de Betim. E aí eu pude, né, experimentar o kart. Na verdade, eu comecei a experimentar o kart no Expo Minas, quando teve aquela exposição de kart de automobilismo. Na época, foi, acho que foi em 2008, eu não lembro. E aí eu sentei na primeira vez num kart lá, que era até um kart do Mega Space, e tinha uma pista. Então, assim, eu lembro que eu estava muito ansiosa para sentar, e meu pai disse assim: olha, isso aqui é apenas uma brincadeira, não pisa fundo, não. Mas eu tive que pisar fundo, e assim, foi a primeira vez que eu entrei no kart, eu estava a 1.000 por hora, o coração estava. Sabe, aquela sensação boa de finalmente eu sentei no kart, finalmente estou sentindo como que é. E aí eu fui para o kartódromo depois e a gente começou a andar de kart indoor. O Assim, kartódromo aqui foi um em pouco. Betim. Isso, aqui em É, Betim. para quem não sabe, a gente tem um kartódromo internacional aqui em Betim, uma pista com mais de 1.000 metros. Tem uma reta muito boa, né, Natália? É uma pista Muito com boa. vários pontos de ultrapassagem. É uma boa pista. Fica aqui em É. Betim. E aí os amantes de automobilismo da região metropolitana se dividem, né? Vêm andar aqui em Betim e também vão em Lagoa Santa, que é uma cidade próxima também de Belo Horizonte, faz parte da região metropolitana. É Santa Luzia, né? Santa Luzia. Santa Luzia. Santa E Luzia, é. teve até um brasileiro aqui em Betim duas vezes já. A Bia Figueiredo correu, acho que Felipe Massa e o pessoal, né, que hoje já é o top do automobilismo, correu aqui em Betim. Foi em 97 e 2000, se não me engano. Então, assim, teve duas etapas de brasileiro aqui. E hoje o kartódromo não cede mais brasileiro. Acho que ele cedeu apenas o mineiro em 2019, se eu não me engano. Uma etapa também. E hoje é mais voltado para o kart indoor e treino de piloto profissional. Mas, na época, em 2009, que eu fui para lá, né, que eu comecei a treinar lá, eu peguei até rápido. Infelizmente, o kart não me dava pé. Qual a sua altura, Natália? Eu tenho 1,53. Eu No subi muito carro a gente bem. coloca a almofadinha, e no kart, como é que faz? Não, é assim, no kart profissional tem um ajuste, né, um ajuste certinho para sua altura. E tudo, de volante e tudo. Então, não tem esse problema no kart profissional.
Agora, no karting indoor tem esse problema, porque mesmo ajustando o banco, ainda falta um pouco e você não fica confortável. Então, você tem que colocar lá, improvisar, né? Vamos dizer assim, com a almofada, alguma coisa para colocar você para frente um pouquinho. Mas meu pai... Meu pai é baixinho também, Natália. Natália conhece ele. Eu conheço a Natália aqui das pistas de kart aqui de Betim também, pessoal. E fui levado pelo meu pai, né? Pra competir, pra brincar e tudo mais, pra andar de kart. Meu pai também tem 1,60m. Ele é pequenininho. E ele tem uma almofadinha dele. Ele arrumou uma almofadinha. Leva todas as corridas, coloca atrás do banco. Dá pé, senão não chega dia, não. Lembrando até disso, um dia o pessoal... foi até ano passado. Ele tava com essa almofadinha vermelha, o pessoal começou a chamar ele do cara do iFood. Exatamente. Foi muito engraçado, foi muito engraçado. Beijo, pai. Isso nunca foi nunca me atrapalhou, sabe? Eu nunca me importei com isso em questão de altura. Óbvio que não é muito confortável, pelo menos no kart indoor não é muito confortável. Mas piloto tem que ser baixinho, piloto tem que ser baixinho. A gente tem aí o Tsunoda, que agora tá na Fórmula 1. Eu não sei quanto de altura ele tem, mas é 1,57, eu acho. 1,58. E eu tava falando isso. Carro pra ele, eu tava falando isso esse final de semana. Como a gente tem. Os pilotos são muito magros, né? Eles têm um condicionamento físico muito grande. Eu acompanho, eu sigo várias páginas no Instagram que mostram os treinamentos deles. Até mesmo aquela série da Netflix, Drive to Survive. Isso, da Fórmula 1, mostrou muito na segunda temporada, na temporada do ano passado, a preparação dos pilotos, do Daniel Ricciardo, do Carlos Sainz, e assim, é coisa de outro planeta, os caras são cara atletas de alto rendimento, né? De alto rendimento. E tem gente que fala que Fórmula 1 não é um esporte, né? Pelo amor de Deus. Natália, pegando o gancho nesses atletas de alto rendimento aí, como é o seu cotidiano, né? O seu dia a dia para preparar para piloto profissional? O que que você faz? O que eu acompanho vocês nas redes sociais? Até mesmo notícias que saíram recentemente de você, é que você saiu do kart, né? Você superou a barreira do kart já e tá treinando e tá em busca de se profissionalizar para modalidades profissionais mesmo, não amadoras mais, né? Uhum. E você faz uma preparação especial? O que que você faz? Sim, sim. Eu acho que eu tô na minha melhor forma física esse ano. Esse ano eu tô pegando muito pesado. Mas antes de iniciar o kart, eu não fazia nada. Eu era, tipo, sedentária, eu era gordinha. E depois que eu iniciei as competições, eu vi que eu precisava de, né, me manter em forma, perder peso, porque só assim eu teria resultados melhores, é lógico, né? Mas hoje eu faço muita bicicleta, eu faço muita academia, eu faço muito HIIT aeróbico, treinamento de volante, que a gente tem, né, específico. E aí eu vou improvisando, mas é de segunda a sábado e eu tiro só o domingo para descansar. Mesmo sábado, eu pego a minha manhã, faço tudo e até um pouquinho mais puxado, mas agora eu estou na minha melhor forma física, eu acredito, mas eu ainda quero melhorar, porque eu acho que dá para melhorar. E eu estou focada nisso, porque eu acho que se você tem um preparamento físico para fazer isso por tantas horas, você vê que é um desgaste muito grande. No kart já é um desgaste muito grande, imagina em outras categorias. Então, assim, você tem que ter esse foco. E o meu foco era me dar bem nas competições, não fadigar e, sabe, você tem que ter esse preparamento físico, porque senão você não vai ter bons resultados. Então, eu pego muito pesado. Até minha mãe falou que... fala com as pessoas, nossa, a Natália é muito determinada. E ela não falta um dia de exercício. E se eu fico sem um dia de exercício, eu fico louca. Eu fico muito perturbada. Entendi. E, Natália, você está se preparando especificamente para quê? O que que você está vislumbrando aí no futuro próximo, né? Qual que é o primeiro passinho foi sentar lá no Magspace, no Expo Minas, no kart da exposição. Depois foi acelerar aqui na pista de Betim, depois no kart indoor, né? Depois no kart profissional. E agora, o que é que você está almejando? Qual é o próximo degrau da sequência da sua carreira? Olha, tem 3 anos, 3 a 2 anos que eu venho procurando algo após o kart.
Infelizmente, aqui no Brasil não é muito fácil, sabe? Você tem uma categoria de base, ou um fórmula, ou um turismo, até que a gente está tendo boas categorias agora. Mas o que exige muito é o dinheiro, o patrocínio e essas coisas. Então, eu penso na frente, como agora eu estou inscrita na Fórmula Roma, né? Que é para captar pilotos. Como chama o campeonato? Fórmula Roma. Uhum. É tipo a Fórmula Mulher. Uhum. E o que é essa Fórmula Roma? Explique para a gente antes de se aprofundar mais. Né? Bom, a Fórmula Roma foi criada para captar pilotos do sexo feminino, né? Que não tiveram, que são apaixonados por automobilismo, que já foram pilotos há um tempo, que estão paradas, ou até de idade, um pouco mais de idade, vamos supor uns 30 anos, que ainda sonham em ser piloto de profissional. E isso coube no, né, no meu status, assim. E ele dá a chance de você competir, assim, fazer um treinamento, conhecer as regras, você continuar com esse sonho de ser um piloto profissional. Então, assim, tem a seletiva, você vai participa da seletiva, se você for selecionado, você vai para a Inglaterra para poder competir entre elas, né? E assim, parece que em 2004 a competição foi muito acirrada, muita mulher boa na competição, gente com até experiência ou sem experiência, mas evoluiu bastante durante o treinamento, porque lá vai ter treinamento físico, simulador, carro. Então, vai ser tipo um pacote enorme do automobilismo. E a vencedora, assim, acho que vão ser seis pessoas selecionadas no final, se você for para a final. E a vencedora vai poder correr o British GT Cup em 2022, patrocinado. E vai ser numa McLaren 570S na GT4. Então, assim, é uma oportunidade que você não pode deixar passar. Eu já estava desistindo da minha carreira. Natália, e essa seletiva, ela acontece aqui no Brasil? Como é que funciona? Então, o dono da categoria está vendo se eu consigo fazer a parte da seletiva aqui no Brasil. Você teve contato com ele? Sim, a gente tem contato por e-mail e ele está vendo se eu vou conseguir mesmo. Assim, ele está conversando com pessoas para ver se eu consigo fazer a seletiva aqui. Caso eu não consiga, eu vou ter que ir para lá. Mas as meninas dos Estados Unidos, né, que tem pessoas dos Estados Unidos, vão fazer a seletiva nos Estados Unidos, no mesmo dia que as meninas na Inglaterra. Então, acredito que no meu caso eu vou fazer também no mesmo dia. E, porém, aqui no Brasil, o que seria um pouco mais fácil, né? Ah, financeiramente, lógico, né? Óbvio. A Libra lá em cima, não tem, é meio difícil, né? E também com pandemia, a gente não sabe ao certo. Então, assim, não tá 100% certo que eu vou fazer aqui, mas, a princípio, parece que vai ser aqui mesmo. E a seletiva? E a seletiva é pilotagem mesmo? São testes? Nossa, várias coisas. Várias coisas. Mas tem pista também, né? Óbvio. Tem pista. E é o quê? Que carro? É kart? Você sabe? Eles não especificaram o carro ainda. Eles não especificaram qual carro vai ser. Nesse próximo mês, eles já vão mandar muitas informações. A gente vai ter até um tutorial online também. E assim vai começar a jornada já no próximo mês. Então, assim, eu vou receber essas informações em maio. E aí eu vou poder saber que carro que eu vou usar para a seletiva. Legal demais. Então, assim, é muito importante preparar antes, sabe? Porque as meninas estão preparando antes. E eu fico muito mais segura, mais confortável me preparando antes. E aí tem físico, tem o psicotécnico, tem tudo que você imaginar. É tipo os pilotos da Fórmula 1 preparando para a temporada, entendeu? Então, assim, eu quero estar muito, muito focada nessa parte de preparação para chegar na seletiva e poder dar o meu melhor e passar, né, na verdade. Porque se eu passar, eu vou para a Inglaterra e aí eu vou disputar a final com as meninas que foram selecionadas. E, Natália, essa Fórmula Woman, que a gente estava falando da seleção, né? Da pré-seleção. Uhum. E você uhum. passando nela, você
fica qualificada a disputar. É o British The Cup. Então, se eu for selecionada, eu vou para a final, disputo a final, e aí tem acho que umas 10 pilotos na final. E são seis selecionadas para poder correr, né, o British GT Cup. Em duas McLarens, então eu ia dividir três pilotos para cada carro, que é assim que funciona lá. E então, assim, eu quero muito batalhar para isso, porque é o meu sonho desde criança, eu vivo para isso. Eu acho que eu dei toda a parte de infância e adolescência pensando lá na frente no que poderia acontecer. E eu não tenho outro foco, sabe? Eu foco nisso, eu trabalho duro para isso. Eu dava meu sangue para tudo isso, tanto em competições, eu só pensava nisso e ainda penso. Então, assim, é o meu sonho e eu vou lutar por isso, porque eu sei que não vai ser fácil, mas eu acho que eu sou capaz de fazer. E Natália, você falou que correu vários campeonatos aí. Conta um pouquinho pra gente o que que você já correu, o que que você já ganhou, o que que você já disputou, onde você já foi correndo. Já fui correndo na Granja Viana, né, que foi Granja Rio Viana em Verde, São São Paulo. Paulo. Isso. Já corri lá. É top, né? Nossa, Assim, aquela descida, sensacional. quando você começa a subir e não enxerga nada Nossa. na frente. E assim, é uma pista sensacional. É uma pista bem travada, mas muito, muito, muito boa mesmo. Só E que onde assim, é uma mais pista você muito técnica. já foi? O que que você correu? Tô vendo esse tanto de caneca aí atrás de você. Mostra pra gente aí, ué. Até um bocadinho aqui. E ali também, tá escondido Tudo do aí. Então, kart? Tudo de kart? tudo kart, tudo de kart. Eu já corri também em Valinhos, né, que tem uma pista um pouco travadinha lá. Já corri na Inglaterra, a maior experiência da minha vida até então, que foi em Wilton Mill, com a Poltrane. Foi muito, muito bom. Eu Kart acho que eu também. nunca. Kart também. Eu nunca tive uma experiência tão grande assim na minha vida. E foi onde eu aprendi. E todos esses anos de kart, foi em 2016. Em todos esses anos de kart até então, foi onde eu mais aprendi sobre, sabe, pilotagem, pista. A gente tinha telemetria, coisa que a gente não vê aqui no kart profissional direito. Até que hoje está aparecendo mais, só que, assim, um custo muito alto, né? E assim, eu tinha um treinador que ficava no meu pé, ele ia pra, ele, onde eu ia, ele, sabe, ele ia também, e a gente tinha lá uma prancheta com a pista, assim, para mostrar, e falava, você tá errando aqui, você vai lá e melhora isso. Então, assim, foi a maior experiência da minha vida. Eu peguei a manha muito rápido lá, eu até fiquei surpresa com isso, eu pensei que eu não ia, sabe, não ia adaptar, não ia sair bem. É um motor diferente também, um chassi diferente, que também era da Tony Kart. Mas foi a maior experiência da minha vida. Legal E a pista demais. lá era, tipo assim, o curve, que a gente chama, que é a zebra, né? É muito alta, é tipo um passeio, assim, muito alta. Então a costela sofria pra caramba, porque aqui a zebra não é tão alta. E lá era tipo um passeio. Então, assim, eu sofri um pouquinho com a costela lá. Mas isso não me impediu de nada, eu peguei muito fácil e eu adorei. Se eu pudesse, eu ficaria mais, sabe? Mas a grana era curta para isso. É legal demais. Ô Natália, e você tem uma referência assim no esporte, no automobilismo? Você fala assim, porra, eu quero ser igual a essa pessoa, eu me baseio nela, sou fã dela. Sim, eu sou muito, muito, muito fã do Marco Webber, australiano Marco Webber, que correu na Red Bull, né, com o Sebastian Vettel. Ele foi da Minardi, onde que ele marcou aqueles primeiros pontos dele em 2002, um Na GP Fórmula 1, né? Na inesquecível, Fórmula 1. isso, na Fórmula 1, que foi aquele GP caótico na largada. Não sei se você lembra disso, não sei. Mas assim, eu não vi, porque eu era muito pequenininha, mas tem vídeo e tudo. E onde foi que ele marcou os primeiros pontos dele na Fórmula 1, com a Minardi ainda, carro de último lugar do grid. É, o Então, australiano era assim, bom mesmo, era muito regular, né? Era considerado um piloto muito ele é regular. regular, muito regular, constante. Ele, assim, ele, né, ele teve seus altos e baixos. E isso me chama atenção, porque eu acho que eu sou
tão fã dele porque eu acho que pelo jeito que a história dele foi criada, sabe? Para chegar na Fórmula 1 foi muito difícil. O cara vem lá do fim do mundo da Austrália. Ele era tipo da roça da Austrália, entendeu? E assim, o pai dele era dono de coisas de moto, alguma coisa assim. A mãe dele era dona de casa. O cara foi destacando no kart, começou tarde. Ele começou com 14 anos no kart, começou tarde. E ele foi se destacando e teve pessoas na vida dele para, né, para levar ele para a Europa. E ele conseguiu fazer muito bem nas categorias de base. Para um australiano que não tem experiência na Europa, ele ia sofrer na mão dos caras, porque lá é o coração do automobilismo, lá onde que estão os melhores pilotos. Ayrton Senna correu na Fórmula Ford, o Mark venceu o campeonato da Fórmula Ford em 96, então, assim, ele se destacou rápido, mas a chegada dele para a Fórmula 1 não foi fácil. Então, isso me chama a atenção, como que ele foi, assim, como ele foi uma pessoa muito determinada. Ele caminhou bastante, lutou bastante, encheu o saco das pessoas para poder, sabe, conseguir um teste, conseguir aquilo, patrocínio. E ele sofreu nesses anos, e isso me chamou muita atenção pela história dele. E também como piloto, ele é um bom piloto. Né? Foi um bom piloto, sim. Ele brigou ali pelo campeonato em 2010, ele brigou muito com Sebastian Vettel, Fernando Alonso, Lewis Hamilton, Jenson Button. Então, assim, o cara foi muito constante, tanto que ele tem muitas voltas rápidas, ele tem a Qualify, ele era um monstro da Qualify, né? É. E, assim, ele é uma pessoa que inspira por ser quem ele é, por ser muito gentil, porque o cara é super gentil. Eu conheci ele em 2014, quando ele correu aqui no Mundial de Endurance. Você conheceu ele? Sim, sim. Tem até foto com ele. É mesmo? É, aqui, ó. Ali, com ele, entreguei um presente pra ele. Conheci a esposa dele também, que é super bacana. Esse foi onde? Ó, eu conheci ele, né, pela primeira vez. Foi em 2014, no Mundial de Endurance. E aí eu fiquei lá no paddock, né? Foi onde, Natália? Interlagos. É, onde ele sofreu, infelizmente, ele sofreu um acidente muito feio lá em Interlagos, no final de semana desse que eu conheci ele. É, e, assim, foi muito bacana. O cara é, tipo, uma pessoa que você encontra num pub, começa a conversar e vira seu amigo. Ele é muito tranquilo, ele é muito atencioso. Eu li o livro dele, acho que umas 500 vezes já, que conta desde o início até o fim. Pra se inspirar mesmo, né? Pra se inspirar mesmo. Nossa, mas eu li pra caramba. Escolheu bem seu ídolo, viu, Natália? Gosto do Mark Webber também. Ah, não. O cara, ele é muito gente boa, vale a pena conhecer ele. Mas eu também conheci, eu encontrei com ele em 2016, onde ele assinou meu capacete. Aí, mostra pra gente. Aqui, ó. Tem até um mini Mark Webber aqui. Incentivo mesmo. Mas aqui já até apagou um pouco, mas eu tenho umas fotos melhores pra mostrar. Legal demais. Nossa, então, você deve ter um ciúme desse capacete, hein? Tem. Isso aqui é uma chuta. E você sabe que o design desse meu capacete é inspirado no design do capacete dele, né? Só mudou as cores praticamente. Mas o Stalin fez um ótimo trabalho e conseguiu colocar do jeitinho que eu queria, sabe? Bem bonito. Natália, e qual o principal fator dificultador hoje aí nessa busca do seu sonho, na busca de sua carreira, da profissionalização? E se Deus quiser, para você competir lá na Europa, nesse campeonato, vencer na Fórmula 1? É, olha, o fator que, né, dificulta isso tudo é nada mais, nada menos que patrocínio. Grana, né? Hoje um piloto tem que ter pelo menos um ou dois, porque senão ele não consegue ter uma carreira. É porque o esporte a motor é só dinheiro. Esporte a motor é dinheiro. É tipo uma conjunto, né? E se você não tem dinheiro, você não compete, você não vai para frente e fica naquilo ali mesmo, e aí acaba desistindo. É o que eu não quero, né? Eu não quero desistir. Cheguei a esse ponto ano passado e fui salva pela Fórmula 1. Então, eu quero continuar.
E eu preciso de patrocinadores agora, nesse momento. Até preciso de pelo menos um de imediato, porque eu preciso fazer minha preparação física na Pilotec, em São Paulo, para eu poder me preparar para a seletiva. E com isso eu posso levar patrocinadores para a Fórmula 1, se eu passar na seletiva. Enquanto a seletiva também, eu posso pôr meus patrocinadores no carro, no macacão. Isso a categoria deixa claro. Então, assim, é importante ter, porque eu posso levar esses meus patrocinadores Pode comigo levar a para a marca para final. esses todos esses campeonatos, né? Sim, eu posso levar comigo para a final e também para a British Cup. Então, o que me prende é isso. O que me prende de não ir para frente é a questão de patrocínio e dinheiro. Porque se eu não tiver um patrocinador, eu não vou conseguir ir para frente com isso. Então, eu estou Ô, buscando pessoal apoio. do patrocínio, vamos ajudar a Natália aí, gente. Então, eu estou buscando apoio da mídia para captar patrocinadores, sabe? E continuar e preparar para a Fórmula 1, fazer a seletiva, se der tudo certo, ir para a final e conseguir a vaga para poder correr de McLaren, né? Que aí eu já me tornaria uma piloto profissional, que é o meu sonho. Isso aí, se Deus quiser vai dar certo, Natália. Natália, vou deixar aqui aberto para você falar o que você quiser. Espaço aberto para você aqui no nosso canal. Bom, eu queria deixar um recado, né, até para a molecada do kart que vem, que são ainda menores, tem uns 8, 9 anos de idade. Principalmente tem algumas meninas iniciando o kart que eu fico muito feliz de ver. Aqui no Brasil a gente ainda tem poucas, então precisamos de mais mulheres aqui no automobilismo. Eu quero mandar um recado para essas pessoas, para esses pilotos, para não desistir. Porque você ainda pode conseguir fazer o que você gosta, independentemente de qualquer coisa. Se você tem determinação, foco, persistência, é isso aí. Você vai conseguir ir para frente, vai conseguir ter suas vitórias, suas conquistas. Então, eu quero deixar isso bem claro para eles, porque eu cheguei nesse ponto. Como eu já disse antes, eu cheguei nesse ponto. Estava certa que ia terminar aqui mesmo, ia ficar bem frustrada com isso. Mas eu pus minha cabeça para cima, né? Vi outros lados positivos para isso. Então eu estou aqui continuando e muito determinada. Eu acho que eu estou no meu melhor foco possível agora. E eu queria deixar mesmo esse recadinho, sabe? Porque é importante você incentivar outras pessoas. É, E exatamente. principalmente as mulheres. Eu conheço várias mulheres agora que estão correndo, iniciando, e falam, ah, eu não dou conta, ah, não é para mim, não é esporte para mim. Não, não tem isso. Eu competi a minha vida inteira com homens. E eu não tive problema nenhum. Eu venci, eu cheguei no pódio, eu derrotei todos eles. Então, assim, não tem barreiras. Não tem barreiras. Então, quero deixar claro para todo mundo que é possível, sim, principalmente para você, mulher, que está no kart, quer iniciar. Vai lá, experimenta. É um vício, a gente não pode, né, negar isso. É um vício, mas você é capaz de fazer. E pode ir muito além disso. Muito além disso. Isso aí, Natália. Persista, que a aposta hoje do nosso canal é você. Pode ter certeza. Oh, eu darei o meu melhor para isso. A gente quer que você queremos que você se classifique, que você ganhe a Fórmula 1, que você vá para a Europa, vá para a Inglaterra, vá brigar lá por campeonatos, coisas maiores. E quem sabe um dia a gente trazer você aqui de novo, profissional, e falando assim: Arley, você lembra quando eu te dei aquela entrevista lá atrás? E aí você deixa eu dar uma voltinha nos seus carros lá. Não tem problema, não. Pode ser o reserva, o quebrado, qualquer um, só quero uma volta. Se não bater nele, eu deixo. Não, mas fico muito feliz por ter, né, aceitado fazer essa entrevista comigo. Fico muito feliz de você abrir seu canal aqui para mim. Obrigada pela torcida. Eu acho que vou precisar muito do apoio das pessoas agora. E eu estou disposta a dar o meu melhor, dar o sangue para isso, e batalhar, né, com o meu sonho, continuar com o meu sonho vivo,
que eu acredito que ainda tem muito chão e eu só estou começando, na verdade. Eu acho que a fase que eu iniciei já passou. Eu preciso de algo novo para mim, até para testar meus limites. Então, eu estou disposta a dar o meu melhor nesse campeonato. É isso aí. Isso aí, Natália. Persista que você vai chegar lá, se Deus quiser. E marcas, essa é a Natália. Fiquem de olho nela, ajudem ela. Natália, se o pessoal quiser entrar em contato com você, como é que eles fazem? Onde eles te acham? Olha, pode entrar em contato comigo no Instagram, no Twitter, e também eu tenho e-mail. Mas meu Instagram é Brazilian Grit, que é tipo o Aussie Grit do Mark Webber, mas é o Brazilian Grit. O meu Twitter também é o Brazilian Grit. E no meu e-mail é natbx27@gmail.com. Por enquanto, eu não vou fazer um e-mail de contato, vou manter esse meu e-mail pessoal mesmo. Então, pode me chamar lá para qualquer coisa, entrevista, questão patrocínio ou parcerias também, eu aceito parcerias. E assim a gente pode continuar com o meu sonho de ser uma piloto profissional. Então, eu queria agradecer, Natália, você ter aceitado o nosso convite, ter participado aí do nosso All-In, né, o nosso quadro aqui, onde a gente fala de tudo, até mesmo de apostas esportivas. A minha maior aposta, eu já te falei, na Fórmula 1 esse ano é no Lewis Hamilton, não tem jeito. Mas no automobilismo é em você. Então a gente quer que você deslanche aí. Muito obrigado pela obrigado sua entrevista. Obrigado e precisando da gente, a gente está à disposição. Claro. Manda um abraço pro seu pai e fala com ele, que eu tô esperando ele na pista também. O baixinho tá vendo. Pode ficar tranquilo que eu assisto todos os vídeos. Pai Coruja. É isso aí. Então, beleza, Natália. Muito obrigado, viu? Sucesso pra você aí. Precisando, a gente tá aí. O canal tá sempre aberto, portas abertas pra você. Obrigada, valeu. Obrigado pelo apoio. Valeu, Natália. Fui. Tchau, tchau.